Essa estampa que linda. É para botar na mesa. Não é lindo, gente? Olha. Eu amei. Tá 12 euros. É de 1,50 por 2,50. Aí tem esse outro aqui. Ai, eu gostei desse, dessa alfombra aqui. Desse tapete aqui. Olha. Assim. E é bem suave para botar ali na sala. O que vocês acham? Bem suave o tacto, porque a gente fica muito ali na sala, no sofá. E olha só, tá bonito, né? Porque eu havia pensado nessa daqui. Mas essa é muito branca, gente. Branca, branca, branca. Porque a gente que tá ali o tempo inteiro, eu subo nela de pé descalço, que eu deixo sempre a sapatilha fora. Mas marido não, apesar de que a gente não anda com o sapato da rua dentro da casa. Mas a sapatilha que a gente anda por dentro da casa, ele não tira, ele quer subir em cima do tapete. O que faço agora? Levo essa. Tá linda, né? E tá o tamanho que eu quero. Essas são bonitas, mas são crespas. Não gosto do tacto, não. Tô aqui com minhas compras. Eu mostro pra vocês em casa, tá? Olha que gracinha. Cada manta tá linda, ó. Eu não posso nem mostrar com detalhe, gente, porque tem muita gente aqui na loja. Ó, tem mais coisas por ali. As cortinas. Viemos olhar a cama, que a parte de baixo, que é o canapé. E estamos aqui de novo no Le Corte Inglês. Vou dar uma olhadinha de novo nas cadeiras. São lindas, né? Eu já mostrei no outro vídeo. Tá saindo por 225. Essa daqui. Vamos ver outra. Olha que banco grande, né? Olha, tem essas aqui com capitonê. Essa cadeira. E tem essas aqui, estilo... tipo, com os pés assim, estilo Luiz XV. Tá custando R$199. Só que eu não queria ela toda forrada assim, não. Eu gosto dos pés. Eu achei essa muito bonita, né? Mas é toda forrada. Essa tá R$175. Olha essa daqui. A gente provou uma dessa lá na Maison du Mont. Essa também ficaria bonito para colocar duas nas cabeceiras. Essa tá R$149. Só que a da Maison du Mont é o mesmo modelo, só que era muito baixinha. Vou provar essa. Nossa, essa é bem mais confortável. É linda, né? Gente, eu tô falando os valores em euros, tá? Olha que bonito esse daqui. Tô falando em euros para vocês calcular aí, saber quanto seria em real. Vocês teriam que calcular o valor que eu dei, que eu digo. Por... Ai, não gostei não. Achei feio. É por... 6, tá? Que é o valor que tá agora o euro. Tá, ou é 5,90 ou 6 euro... 6 reais um euro. Então, uma cadeira de 199 vai ser... Vezes 6. Vai ser 1.200 reais, mais ou menos. Mas lembrando que o poder aquisitivo... do euro é mais, né, do que o real. É, não é, seria o mesmo de comprar uma cadeira de 199 euros que comprar uma de 199 reais, entendeu? Pra gente aqui, 199 não é tão caro como os 1.200. Entende? Bonito, né, esse imóvel, 990 euros. Ai, tá vazio, gente. Só tem eu. A Kelly tá ali, fechando a compra do coisa lá. Vamos aproveitar e vamos ver coisas por aqui. Ah, eu já mostrei em outro vídeo, né? Então vamos ver outras coisas. Ah, tapete. Também tô precisando de tapete. Vamos lá. Olha, tem música, viu? No fundo musical. Não sei se eu vou... Tá dando pra ouvir. Olha. Eu quero algo natural, assim.
Ai, gente, eu gostei desse. Olha, eu gosto dessas coisas assim, bem simplesinhas, sabe? Isso daqui, eu gosto disso daqui. Olha que suave. O tato é importante também. Quando eu pisar de pé, com o pé no chão, eu adoro essas coisas assim, bem... Vamos ver quanto que tá esse. Ah! 38 euros! Meu Deus! Tem certeza? 100% algodão, 38 euros. Eu quero... Eu acho que eu quero, vou chamar a Angel pra ver, tem o tamanho que eu quero. Gente, eu quero, olha esse, 63 euros. Olha esse, de listrinha. Eu tô feito uma louca rindo aqui. Olha esse, não, esse é colorido, né? Olha esse. Esse tá 135. Olha que bonito. Eu quero, 38 euros, meu Deus, uma bagatela. Ai, esse tá bonito, né? Esse tá lindo. Esse tá 119. Tá ótimo de preço. Olha, e do tamanho que eu quero. Ai, pra que eu fui ver esse? Agora eu tô na dúvida. Eu não vim comprar tapete hoje, eu acho que eu vou sair com tapete daqui. Olha esse, que lindo! Esse é aquele que tá usando agora bastante. Que tem assim... Ai, gente, esse é 99. Ai, que eu queria vocês agora falando aí, dando opinião, assim. Jair, leve esse, leve esse. Pra gente ver a unanimidade. Meu Deus, que bom. Esse é 445. Eu quero algo fácil de limpar, de passar aspiradora, porque eu tenho que aspirar várias vezes na semana. Várias vezes mesmo, por causa do... 79. Esse é igual o da Zara Home, que tava de 80. Meu Deus, chega marido, vem aqui, eu vou chamar ele. Pra gente, pra eu ver. Olha esse, não, esse tem cor, não quero com cor não. Esse combina com a decoração que eu tô querendo comprar, ou que eu tô querendo botar na casa. E olha como ele é fininho, olha. Olha, que eu posso até levar pra lavar na lavanderia lá perto de casa. Eu tô adorando ver esses tapetes aqui. Acho que não tem ninguém por aqui, vou tirar. Pra falar com vocês, pra ver. Ah, tô esperando o Angel, que ele tá fazendo lá o pagamento do coisa lá, do canapé. E depois eu vou chamar, ele vem pra, já falei com ele, ele vem olhar aqui. Gente, vou falar enquanto não tem música, tá? Cabelado. Comprar coisas pra casa, assim, é tão bom, né? É tão bom. E quando eu venho no lugar que eu encontro algo que eu nem imaginava que eu ia comprar. Então... Tá ótimo aqui, não tem ninguém, a loja é toda minha. A mulher tá falando aqui, viu? Se começar a música, eu paro. Então, assim, eu tô vivendo agora, esse período agora, depois da mudança do apartamento, o que eu não vivi quando eu casei. Porque, assim, quando eu vim pra cá, a gente mudou de apartamento e compramos tudo novo. Mas foi tudo muito rápido, muito rápido. Ui, começou a música. E aí eu não tive o prazer de desfrutar e comprar as coisas com calma. Ah, já vem eles dois, depois a gente se fala. Olha essa cadeira, que linda. Linda, né? Só que pra botar na mesa com esse braço não entra embaixo. E o preço tá ótimo, é de 199 por 99. Eu vou olhar se tem outras. Olha os cestos. Aqui é na Gato Preto, ó. As almofadas. Tá lindo esse, né? Aí tem aqui... Essa é sem braço. Tá linda essa, né? Não sei. Esta tá quanto? Não sei se tá na promoção. Quizá aquela tá na promoção porque só deve ter uma. Olha só que me acaba de chegar um pedido que eu fiz online lá na farmácia Castro. Eu conheci esse sistema de compra online nessa farmácia Castro. Ela tem aqui em Corunha também, bem aqui pertinho. É a farmácia que a gente vai comprar a medicação.
essa forma de envio grátis e eu conheci através de um youtuber aqui espanhola, que ela é química e ela tá sempre fazendo pedidos lá e os vídeos dela é tudo sobre cosmético. E aí eu digo, olha que legal a ideia dele, da gente pedir e trazer em casa, né? E sem gastos de envio. Você pode pedir, sei lá, 4 euros. E eles não cobravam gasto de envio. Eu já pedi um cremezinho só do rosto que custava 5,90 euros e não me cobraram. Só que agora com a pandemia, o que foi que aconteceu? Eles começaram a cobrar a 2,90 euros. Mas mesmo assim a gente pode fazer o pedido online, paga e vai lá na farmácia buscar. Aí você chega lá e diz, olha, eu vim buscar meu pedido, a caixinha já está pronta e você não tem que enfrentar a fila, porque essa farmácia é uma farmácia assim, super grande, bem bonitona. Tá vendo como é bom os vídeos, né? A gente assistir vídeos assim, de alguém dando indicação, porque a gente acaba sabendo as coisas. Por isso que eu também tô fazendo aqui. Isso aqui eu comprei com meu dinheiro, certo? Não é nada pago, não. Comprei com meu dinheirinho. Ele nem sabe que eu existo. Eu já sou cliente de lá há muito tempo. Tô comprando assim online há muito tempo. Depois que começou a cobrar, eu faço meu pedido online e vou lá só buscar. Eles sempre botam amostrinhas dentro. Então, eu pedi essa máscara de cabelo hidratação. Pedi essa pequena porque eu quero provar. Ela é de extrato de cebola. Se eu gostar, eu pego a grande. Foi porque eu vi falando dela que é boa. E peguei esse sabonete de lavar o rosto, que o meu tá acabando. Peguei dessa marca CeraVe, que é uma marca muito conhecida aqui e boa. Esse aqui foi 7, eu acho que 80. Esse foi 3,25. Uma coisa assim. E aí, veio isso de brinde, esse gel de banho, que é a segunda vez que eles mandam pra mim, que eles mandam não, que eles põem na caixa pra mim, é esse gel, essa é a segunda vez que eu faço o pedido pra ir buscar lá na loja, lá na farmácia. Aí, tinha esse gel dentro, e mandaram isso daqui, que eu não sei o que é, vamos abrir, uma bolsinha aqui. É tão estreitinha, vai caber alguma coisa aqui, gente? Ai, meu Deus, ela se abre. Ai, é de malha, ela estica. Gente, olha só que legal, eu acho que é pra gente ir à praia, pra caminhar, né, também, na praia, ou quando eu vou caminhar por aí afora, pra botar o celular, né, que a gente não leva bolsa nem nada. Isso daqui é grande, se estica, é de elástico e pode se regular. Gostei, ó, é de malinha. Então, normalmente, quando é pelo correio, que eu faço o pedido pra entregar em casa, eles botam amostrinhas pequenininhas, e essas amostrinhas é bom que você prova o produto para depois, se você quiser, você compra. E já veio uma amostra de um produto que eu queria, um sérum pro rosto, que eu queria comprar, que eu tinha visto, inclusive, no canal dessa menina, e aí eu tava querendo provar, né? Veio o sérum, a amostra, eu provei, e depois eu gostei, fui lá e comprei o produto mesmo, em tamanho real. E olha só, a segunda vez que vem esse gel de banho, o outro eu já usei, acho que tem uns 2 meses que veio. Tá vendo como é bom a gente assistir esses vídeos, né? Porque a gente fica sabendo, as meninas que estão aqui pela Espanha, se quiserem pegar a dica aí também. Nós viemos hoje nessa praia, que fica aqui pertinho de casa, a Praia de Osa. Ó, já tem gente tomando sol por aqui. Tem fila, já tô vendo daqui que tem fila pra entrar. É porque tem um semáforo que colocaram, porque essa praia é bem pequenininha e agora tá vermelho, não podemos entrar. É, agora abriu, tá verde, o pessoal tá correndo, porque de repente ele fica vermelho. A ver se dá pra gente entrar dessa vez. Aí, vamos entrar! Não deu, não precisou ficar na fila. Entramos. Chegamos na praia, agora já é quase 5 da tarde, acho que foi 4h40 mais ou menos. Ângela já foi direto para a água, só foi botar a toalha aqui, montou a sombrinha e foi direto para a água. Nós estamos na praia aqui perto de casa, porque a gente foi primeiro fazer o supermercado, depois fomos, quer dizer, fomos numa loja, olhar ali umas cadeiras, depois fomos fazer o supermercado, aí eu trouxe lanche pra gente, fiz um sanduichão. Tá aqui na geladeirinha, tem coisa, líquido, água. Passar protetor nos pés, porque tá muito forte o sol, gente. Tá muito, muito quente essa hora aqui. Queria mostrar pra vocês, mas aqui atrás de mim tem, é bem bonito o visual, apesar que eu já mostrei essa praia aqui. Mas é porque é complicado gravar na praia, né? Tem... Quem é que está aqui? Ah, ele chegou. Tudo bom? Não me molhe não, viu? Eu ainda tô com... Ainda não dá não pra eu... Mas hoje com certeza eu vou tomar banho, porque o calor que tá aqui... É porque tem muita gente que faz topless, inclusive aqui na minha frente, ia levantar a câmera agora, não dá. E atrás de mim, pra vocês verem, aqui, ela é pequenininha pra... Aí não dá, gente, nem pra virar, tem muita gente de topless por aqui. E aí é chato, né? Eu mostrar. E eu...
na minha frente, do meu lado direito, esquerdo, do meu lado direito, tem atrás. Tudo bom? Hoje eu trouxe sanduíche de mortandela defumada. Primeira vez que eu comprei essa mortandela com queijo, eu botei azeite no pão antes. Aí trouxe um pra mim e outro pra Angel. O pão é bem fininho, ó. Não tem nem massa. E trouxe melancia também. Nossa, tá um cheiro tão bom. Fazia tempo que eu não comia mortandela. E essa defumada, primeira vez que a gente compra. Vamos ver se é bom.